serious. Saindo agora 4 da manhã, tudo pronto. Partiu Sabino. Aí galera, paramos aqui, faltam uns 200 km só. Paramos aqui para abastecer, tomar um cafezinho. Partiu Sabino, bora! Bom dia moçada! E aí? Vamos ver esse dia! Pessoal, já chegou mais gente hoje, madrugada, Gustavo, Daniel chegou à noite, olha aí, que visual lindo, hein? E o vento tá judiando, hein? Começou ontem aí. Moçada aqui, Daniel, o Rzinho, primo Roy. E aí, moçada, bom dia! Bom dia! Dormiram bem? Maravilhosamente bem! Graças a Deus, né? Fresquinho aqui. Bom demais! O gaúcho mateando. Vai! Olha a primeira lá! Aê! Agora sim, ô, como é que é? O que fala? Como é que fala? Agora sim é o quê? O que você fala? Agora sim é o quê? Não sei! Mas cacete, ele que fala o negócio, não sabe! Aí! Demais! Olha! Vai ficar pra história isso daí! É, e além do. Do folder grande, enorme que o Marcelão fez, ele fez uns colantes aqui, ó. Já deu pra gente aqui. Já tá devidamente instalado na magrela. E vamos aí, viajar o mundo, né? Expedição Mototour, olha aí o que tá chegando. Nossa, isso aqui vai ser uma festa muito chique demais. Som, churrasqueira mecânica. Vamos ver o que vai rolar hoje aí, vamos ver. Disco de arado. O leitão é chique, hein? Fica demais. Vai ser preparado no tambor, né? No giratório lá. Depois a gente vai filmar lá.
Esquece. Peraí, tira aí. Tudo jóia? Falei que ia chegar? Aê, galera chegando, batendo aí. Só desse que essa monte de tralhas e roupas. Horrível. Galera chegando. Ah. E aí, cachorrinho? Tudo bom? Prazer. Prazer, Rony. Beleza, Marcelo? Tudo bom? Joia. Desirê, minha esposa. Desirê, tudo bem? Prazer. Tudo jóia. Que calor, mano. Comprar colchão e tem que comprar. Ela falou, para, vamos embora. Aí depois ela fala. Ah, sim. Vem de presente, pô. Você é casado. Vai fora a viagem aí. Nós estamos aqui no café da manhã de sábado, né? Hoje. Duzão já tirou um nado na piscina cedo, tirou onda. Bom dia. O Rzinho. Arielle. Adriele. Meu nome é Dora, ele ficou 3 meses mesmo. Ele me chamou de todos. Cachaceiro, tá fazendo estripulia com a moto já, é? Querendo arrancar o tronco do Marcelo? Ai, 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 ai. Quase comprou o terreno do Marcelo já ali. É, Douglas, aí sim, hein? Tá maquinado, bicho, velho. Ô, oh, Douglas, o que você trouxe no baú? O resto podia cair no chão, né? Mas essa cachaça... Ela tá muito recomendada. Deus que me livre. Mais uma ainda, outra? Salinas? É, não, Maria. Vixe, o Douglas, ele descobre umas melhores que a de Salinas ainda lá na terra dele. Nossa Senhora. Levou umas pra gente lá que... Deus que me livre. É aquela que eu levei. Nossa, pensa uma cachaça boa. Ali em Catanduva, bacia, tem um lugar que chama Santo Mário. É um engenho. E aí começou, né? O nosso porco no rolete. Do Expedição Moto Tour Sabino. Olha aí, que chique, cara. Aí sim, hein? Aí deu valor, hein? Pense numa leitoa, hein? Chique demais, hein? Tá ruim pra vocês aí? Estão trabalhando muito hoje. Plantão! Plantão! Hoje não precisa fazer churrasco, Marcelo! Ô caralho, o cara tá de folga hoje! Demorou um dia de folga, churrasqueira? Desde terça ali abaixo do maldeiro, tá bom? Além do porco que tá assando no rolete, o pessoal do preto tá fazendo um arroz carreteiro. Mas pense num disco de arada, hein? Olha o tamanho da chulapa do disco. Aí foi, já foi o bacon, a calabresa, a cebola com alho e que mais, João, agora? Tomate para dar uma refogada no tudo e depois o arroz para dar uma misturada. Aí sim, hein? Mas olha que chique, hein? Chique demais a expedição, uma doutora, hein? Dá para sentir o cheirinho? Não, né? Ô, sofrimento que Deus manda, hein?
Sofrimento que Deus manda, pelo amor de Deus, garoto. É, corvo velho. Fizeram uma coisa ali. Nele, porra. Não, eu sei nada não, mas não. Eu tô aqui. Boa. Eu sei nada. Você tá bêbado? É o primeiro bêbado que eu vejo com você. Deixa eu dividir uma poltrona aqui, ó. Esse cara rodou a noite Corvo, velho, chegando na parada. Já para aqui, Corvo, velho. Já para aqui. Para você. O que é essa daí? Antes de tirar o capacete, já toma um golo. Essa é cerveja. Hã? Vai. É só não cair em cima do carro que tá tudo certo. Essa aqui é aquela bananinha minha? Não, essa é cerveja. Cerveja, vai bem. Eu, quando chego da estrada, é a primeira coisa que cai bem. Ah, você tava com sede. Viva, viva! Tava aê! Com sede. E a sessão, porra! Deixa eu abrir o portão ali, por favor.
Sem chorar. Assim, sacanagem. Não, é. Fui pego de surpresa, né? Fui lá correr pra. Falei com a Ju, com o Marcão e com o Deco pra bater parabéns pro. Cantar parabéns pro Gustavo. E agora fui surpreendido, né? Meu aniversário daqui 11 dias ainda. Muito obrigado. Muito obrigado por todos estarem aí. Obrigado por todos estarem aí. Não tem muito o que falar. Só agradeço a vocês de coração. Obrigado. Beleza. Agora, Gustavão, vamos lá. Bom, pessoal, primeiro, independente da religião, agradecer a Deus de todo mundo ter chegado a tempo aqui. Eu tava esperando o César aqui, na verdade, chegar com saúde aqui. Aqui, na verdade, aqui, ninguém mais amigo, né? A maioria aqui virou irmão, né? E isso aqui, todo mundo, pra mim, assim, graças ao pai, né? O Benhur, que você que é o culpado, tudo isso aqui. Proporcionou tudo isso. Tá proporcionando isso aí. O João, tem mais gente. Eu gosto muito de moto. Eu voltei da moto devido a um vídeo do Benhur, que ele tava com o Brutus lá na Serra do Raço, e falou que os vídeos que ele proporciona ali é pra incentivar o pessoal a andar de moto. É, que nem ele falou assim, não que seja louco igual ele e o Brutus, né? Mas que o pessoal tenha... começar a viajar para aproveitar a vida. Então, se você queria passar uma mensagem para alguém, Mir, para mim essa mensagem chegou. E agradecer a todo mundo por estar aqui. Eu sei que não é fácil deslocamento, gente igual eles aqui, né? Viajaram mais 1.200 km, a gente viajou 600 km, chegamos às 4 horas da manhã. A Ju sabe, minha mãe está no hospital em Chapecó e eu vim para passar aqui com vocês. Então. Boa, boa! Boa. Segunda-feira eu retorno e já vou pra Chapecó, mas vocês são meus amigos, meus irmãos de coração, então obrigado a todos de coração mesmo. Obrigado.